Fala pessoal, aqui quem fala é o Daniel e hoje nós vamos ler essa história em quadrinhos aqui, ó, do Catman. Catman, depois da guerra, eu acabei de fazer tudo terra, dia 20 de 11 de 2023. Aqui um meteoro cai na terra, meteoro não, um cristal. Um menino, quando ele tá olhando lá naquele computador, ele viu percebe uma coisa, né? Pera. Perigo, perigo, perigo. Ele percebeu que aquilo podia fazer mal e ele cuspiu o café dele tudo e virou o Catman. Foi ver o meteoro. Ele viu um meteorinho aqui, ó. Espera, mas alguém pisa e vira um robô. Olha aqui na visão do homem que virou robô. Catman. O quê? Ah, cadê o Catman? Tá me caçando? Catman. Ah! Senhor! Não! Bi, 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 bi. Aqui, cadê? Não. Escapa pela janela e bebe aquele líquido. Mas o Catman aparece e faz ele rir tanto que volta ao normal. Enfim, que gostou do vídeo, deixa o like e